uma simples carta, um documento importante ou uma encomenda valiosa. Não importa o que foi despachado. Quem procura os correios espera que o objeto enviado chegue com segurança ao destino. Quando isso não acontece, a saída pode ser um pedido de indenização. O que nem todos os clientes da empresa pública sabem é que uma providência simples pode evitar muita dor de cabeça na hora de buscar a reparação. Foi-se o tempo em que enviar e receber correspondência pelos correios era sinônimo de tranquilidade. Entregaram na minha casa, eu não estava, aí vai para uma agência próxima à nossa residência. Só que quando eu fui, já tinha mandado para cá. E aí durante a greve, estou desde fevereiro atrás dos documentos. De cartão de crédito com atraso. E aí, como é que a senhora pagou juros? A gente fica atenta à data de pagamento, né? Se não chega até 2 dias antes, já liga. Se eles não vão tomar nenhuma atitude, tem que tirar a segunda via. Às vezes as consequências vão além de uma conta atrasada. Em alguns casos, como o desse bancário, o prejuízo é grande. Era um produto que foi para o Rio de Janeiro, quando chegou lá ele foi roubado, entendeu? E aí eu tive que ganhei o seguro, né, daqui. Demorou, mas eu ganhei, consegui ganhar. Transtornos que se agravam a cada greve dos carteiros e que geram muitas reclamações. A gente fica chateado, triste, né? Mas fazer o quê também, né? A gente erra, os correios erram, as pessoas erram, né? Essa aqui, por exemplo, eu retirei agora, ela tá bem atrasada. Quanto tempo de atraso? Eu acho que uns 10 dias, mais ou menos. Mas uma moradora aqui de Porto Alegre não ficou apenas na reclamação. Alegando o extravio de correspondência, a mulher recorreu à Justiça Federal, onde pediu indenização por danos morais. No processo, ela sustentou que dentro do envelope que sumiu estavam documentos importantes para a conclusão de uma negociação imobiliária. A autora da ação queria receber uma reparação de R$ 28 mil. Como a ação foi julgada improcedente em primeira instância, ela recorreu ao Tribunal Regional Federal da 4ª Região, que também negou o pedido. Com base nas provas apresentadas pelos Correios, o tribunal entendeu que não houve extravio, apenas um atraso na entrega da correspondência. Nesse caso, o tribunal entendeu que não foi demonstrado dano. Houve, sim, atraso, né, falha do serviço postal, mas não ficou demonstrado o dano. Não ficou demonstrado que, efetivamente, um negócio, uma chance da vida, um negócio foi perdido por conta desse atraso. De acordo com a assessoria de imprensa dos Correios no Rio Grande do Sul, nos casos de extravio de objetos, o cliente é indenizado integralmente se no momento da postagem ele tiver declarado o valor da mercadoria. Quando ocorre atraso na entrega de SEDEX ou carta registrada, a pessoa também é ressarcida. Nesses casos, a empresa desconta em média 30% pelo serviço prestado. E o atraso na entrega parece ser mesmo a principal falha na prestação dos serviços. Um problema que tem sido agravado pelas paralisações dos carteiros e também pela falta de profissionais. A estimativa é que seriam necessários, pelo menos, mais 400 trabalhadores para atender a demanda em todo o estado. E as dificuldades não param por aí. Também, hoje, nós temos uma defasagem por licença médica de 200 carteiros aqui na região metropolitana. Isso causa um transtorno muito grande para nós, realmente causa um atraso também. Mas, mesmo assim, o serviço, aonde está havendo esses atrasos, ele é redistribuído com os colegas que vão trabalhar naquele dia daquele carteiro que está faltando. Em meio a tantos problemas, resta à população superar os desafios e tomar providências para não ficar no prejuízo. A partir do momento que a gente se sente lesado por alguma coisa, acho que a gente tem que procurar o que a lei nos resguarda de resolver o problema da melhor forma, né?